Estamos ao vivo diretamente da TV Precabura, a TV que você se vê mais uma vez ao vivo, esse programa maravilhoso, esse programa musical destinado aqui de Fortaleza para todo mundo através da sua TV Precabura, que é o programa Seu Show. É com grande maestria e prazer, eu, Alan Botelho, estou mais uma vez apresentando esse programa. E hoje, gente, tem uma novidade maravilhosa, viu? Essa turma que veio aqui com maior gosto e satisfação, a gaveta toda cheirosa, bonitona aqui, viu? Para literalmente apaixonar você. É a banda Retroativo, vai estar trazendo grandes clássicos do mundo todo para estar tocando aqui nesse especial de uma hora no programa Seu Show, tá bom? Deixa eu fazer um convite para você, compartilha com geral, afasta o sofá aí, chama periquito, papagaio, cachorro, todo mundo para poder assistir esse buchichudo aqui com essa turma maravilhosa. É o programa Seu Show aqui na TV Precabura, nós estamos ao vivo, mais uma vez, ao vivo é assim mesmo. Vamos parar de falar, né? Vamos dançar, vamos apaixonar essa turma aqui. Daqui a pouco eu vou vir, viu, para conversar com todos vocês. Garotada aqui bem, bem interessante para poder contar umas histórias. Simbora, turma, bem-vindo ao programa Seu Show, ao vivo! Yeah.
should take it all away and be the one who catches others. There's not a meaning to hear. I found a reason for me to take it back to me. The reason for that and I knew ever even feels me. And find a reason to show. Canções de guerra, quem sabe canções do mar. Canções de...
que vai vir. Toque no meu coração, façam a revolução. Está no ar, nas ondas do rádio, no submundo, repousa o refúgio. E deve despertar o gente, tá normal não, isso hoje não tá normal não, viu? Sinceramente, tô empolgado, viu? E olha que eu peguei uma gripe, viu? Felipe, deixa eu te fazer um, vou fazer aqui um exercício. Pula. Se anime mais, viu? Ali a câmera é sua, viu? Interage com a turma que tá em casa, que tá mandando um beijo pra você, viu? Você diz assim, esse cantor arrasa, aí. E não é sua mãe, viu? Turma, para quem acabou de se conectar, falamos ao vivo aqui da TV Precabura, o programa Seu Show, que vai ao ar todas as quarta-feiras a partir das 20 horas, comigo e uma porrada de convidados especiais, tá bom? O programa Seu Show é um programa musical, ele abrange uma diversidade grande de músicas. Hoje eu estou trazendo essa banda pop rock aqui maravilhosa, que toca internacional, nacional, pop, red rock, é isso? Red rock, né? Hard rock, vão me corrigindo aí. Hard Rock, tô em qual câmera? Tô nessa aqui. E eles vieram hoje aqui animar, né, a sua noite, a noite do mundo todo, que você pode se conectar pelo seu celular, pela sua Smart TV, pela compartilhamento, e depois ele vai estar no Instagram, tá? E no YouTube. E você pode, quando tá lá no seu quintalzinho, na sua sala, quer tomar aquela cervejinha, quer curtir essa turma aqui, eles também estão no Instagram, viu? Você tem vídeo de vocês no Instagram já, né? Completão? Tem sim, tem vários, né? Beleza. E agora vai ter mais completo, agora com a TV Precabura lá, com esse especial maravilhoso. Deixa eu conversar com essa turma aqui, que já me apresentaram aqui. Eu tenho o Anderson no teclado. Cadê o Anderson? Tchauzinho aí, amigo. Aqui. Aquele barbudão ali é o Anderson. Beleza, Anderson? Beleza. Já vou falar com você, viu? E eu tenho o Felipe aqui do meu lado, no vocal, né? O Felipe. Tenho o Ramon na bateria. Toca aí, Ramon. Ele não quis tocar. Daqui a pouquinho ele não vai deixar eu passar essa vergonha, não. Temos o Alisson na guitarra. Cadê o Alisson? Alisson, epa. Beleza. E temos o... É Nem? É o Nem. O Nem no baixo aí. Tem um primo meu chamado Nem. Forte abraço, viu? Turma, eu... Deixa eu conversar com esse cara aqui. Deixa eu ir pra trás aqui, que eu passei a semana toda conversando com ele, agendando uma arruma de coisa, né, para poder trazer a organização dessa turma todinha, que teve ele que, com maior humildade, conversou comigo, fez das tripas coração para poder estar aqui com a turma na semana passada, né, mas Deus é tão maravilhoso, né, que acabou ele vindo pro programa dessa quarta-feira e fazer um especial completo com essa turma toda. Semana passada, para quem não lembra, né, a gente teve uma banda muito pesadona aqui, maravilhosa, que deu um pico de audiência muito bom na TV Precabura. Forte abraço pra turma do rock and roll pesadão que tocou semana passada. E hoje eu tô recebendo aqui a banda Retroativo. Tudo bem, meu amigo? Seu Link of Time tá ligado aí? Tudo bem. É um grande prazer. Deixa eu não perder na sua mão ainda hoje, né? Foi um grande prazer estar recebendo, cara. Viu? Agradeço, tô bem contente com essa turma. Você viu como é que eu tava ali atrás, morrendo de pular. E as músicas, gente, mexem com a gente mesmo, viu? Essa banda aqui é bem especial. Então eu viro e esqueço de colocar essa barriga pra dentro. Mas hoje eu vou ficar olhando ali e vou tentar fazer. Bora me contar um pouquinho, né, da história dessa banda aqui, né? A gente tava até brincando mais cedo, né? Que um conheceu o outro, que puxou o outro, que pegou o outro não sei aonde da esquina, que pegou no corredor da escola um, que fizeram uma zoada no intervalo. Conta pra turma aí como foi isso aí. Primeiramente, a gente agradece a oportunidade, o convite, né, o espaço de ter convidado o Retroativo. Então, basicamente, a gente foi conhecendo em outros ambientes de gêneros musicais distintos, né? Em base... A gente teve sempre, desde a adolescência, a gente tinha essa influência do rock pesado, do heavy metal. Só que por questões de, acho que, de oportunidades, de espaço pelo próprio gênero, que é difícil aqui no estado, né?
a gente foi recebendo outros tipos de convites, a gente foi aceitando, foi trabalhando com outros grupos, com outros gêneros do musical, tipo o próprio Flashback, a gente trabalhou, e foi nesse meio do Flashback de bandas de bailes que a gente tocava, que a gente acabou se conhecendo. Aparecia, chamava, fazia um freelance, recebia um convite, cara, chama o tecladista lá, chama o guitarrista. Aí a gente foi se conhecendo, pegando essa intimidade, até que a gente tinha uma ideia em comum, cara, vamos, gosta desse tipo de gênero musical, legal, vamos montar um projeto, montar uma banda pra gente tocar esse estilo, além da gente gostar, ia ser massa tocar também, né? Aí, só que a gente foi conhecendo aos poucos, né? Um conhecia o baixista, já era de mais tempo, um era amigo de infância, né? O Nen aqui já conhecia o Alisson desde a época do colegial, ele pode até contar mais sobre como é que foi essas histórias aí. Daqui a pouco eu vou te pegar, viu? Foi ele que teve a banda com o pai do baile? Não, foi ele que ele tinha, aqui, né? O pai que tinha a banda. Ah, então foi ele que ficou resgatando todo mundo, né? Nos cantos aí, formou essa turma aqui já, tem muita coisa pra gente conversar, viu? Olha, o Anderson, ele falou uma coisa bem interessante, né? Da questão de oportunidade, questão daqui do Ceará. E o programa Seu Show aqui, né, da TV Precabura, é exatamente a política desse programa. Trazer essas bandas mesmo, de autoria própria, não autoria, cover, não interessa, entendeu? É música. E música é isso, é arte. A gente faz pra gente, a gente faz pra você. E o programa Seu Show tem um grande prazer de dar oportunidade para essa turma mesmo se apresentar e tocar aqui, fazer aquela barulheira gostosa que a turma toda que acompanha e gosta da nossa programação, viu? Mais uma vez, parabéns por ter vindo. Obrigado. Tô bem feliz. Obrigado. Deixa eu falar aqui. Negada, não foi fácil, viu? Hoje, Fortaleza pegou fogo, né? Pra quem mora aqui no meu Ceará grande, Fortaleza hoje pegou fogo, não foi fácil. Fez um calor começando pela madrugada de ontem, não tá normal não, viu? E lembrando essa quentura de hoje, vocês ainda vêm me deixar mais quente aqui ainda o estúdio com esse, eu só pulando ali. Deixa eu falar de meu diretor, agora não, né? Daqui a pouquinho a gente fala de Arlim Produções, ou de Arlim, de ar limpo e ar-condicionado. Então vamos de mais música, turma? Vamos tocar, daqui a pouquinho eu volto com um especialzão, conversando com essa turma aqui e falar dos nossos apoiadores, beleza? Olá, programa Seu Show ao vivo, TV Precabura. A hundred years and maybe older since the last time that I saw your pretty face. A thousand lives and maybe colder, and I don't think I can look at feel the same. But all the miles is separate. It disappeared now in my dream of your face. Here without you, baby, but still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. Here without you, baby. My dreams, it's tonight, it's only me. If I just keep rolling, there's a people even waiting to say hello. Yeah.
You can see his blood. It's nothing but the feelings that is so dark, keeper. It's been with so loud me, now drown in the flow. I see always been a fire, but without you, I give up. I could say my love song like the way it's meant to be. When I guess I'm not that good anymore, for baby, that's just me. We love you, baby. Always and I'll be there forever and a day. Always. That would be the time you left behind. Just the memories. With a different light, side of me was bright, side of me was loud. The thing you had to say goodbye. But just you want things to know here. Touch your lips, the more than here. Why to say your brain, try to understand. I make you say, and I'm just a man. When I hold you close, when I put you here. When I say the word, when I hear to hear. I wish I was there. Cause it runs your mind to say to you the other time. Always, I'll be there.
é ao vivo, é o programa, seu show na TV Precabura. Deixa eu falar aqui de ar-condicionado. Alô, diretor, bota na tela aí nosso apoio principal aqui de ar-condicionado. Deixa eu falar aqui de Ar Limpe Refrigerações. É a sua assistência técnica. Instalação, remoção, recarga de gás, tudo para o seu ar-condicionado. Quer contratar? Quer levar essa turma de profissionais para a sua casa para poder montar o seu ar-condicionado, fazer aquela limpeza extraordinária que é essencial? Você pode ligar para o telefone aqui de Fortaleza, 98884-2107. 98884-2107, Ar Limpe Refrigerações. Deixa eu mandar, vamos de alô agora para a turma que já entrou, que está com a gente já, agora em Fortaleza, 20 horas e 34 minutinhos, hoje, quarta-feira, dia 22 de janeiro de 2020. Grande prazer estar fazendo esse programa para você. Deixa eu conversar aqui com esse novo produtor de mídias sociais, Elinaldo Moura. Me dá só o seu celular, vou conversar. Deixa eu mandar alô para quem entrou. Segura aqui, amiguinho, assistente de palco. Eita. Vamos lá, deixa eu falar aqui com essa turma que entrou aqui, que está aqui desde cedo. A Silvana Jucá, que está aqui com a gente também. O Carlos Sourac Botelho, manda aquele alô, meu querido. Alô, Carlos, forte abraço, meu lindo. Deixa eu conversar aqui. Minha amiga Dailane, que fez aniversário segunda-feira. Dailane, ela sempre reclama. Salão, você nunca manda alô para mim. O que está acontecendo? A implicância com você, não, minha linda. É que a correria é grande, é um programa ao vivo, tá? Mas, ó, um beijo para você. Feliz aniversário. Você é uma pessoa iluminada. Amo, adoro você. E vamos estar comemorando seu aniversário na próxima semana, né? Final do mês agora. Com certeza vou estar lá na turma da cidade de Itaitinga, Dailane Nascimento. Um forte abraço para você, seu esposo, o seu irmão. Temos uma matéria exclusiva para ele, viu? Diga para ele que a gente vai estar gravando. Muita coisa boa vai vir aí em 2020. Sérgio Jucá da Silva está aqui com a gente também. Carlinhos Lima Lopes. Boa noite, meu querido amigo. E Carlos, Carlos de Beberibe, ele está mandando, acho que é da turma do Sem Vergonhins, não é isso? Deixa eu mandar um grande abraço também para o nosso amigo Valber, não é isso? O Valber da Vander. O Vander que esteve aqui no programa. O passado fez um espetáculo aqui, um show, botou todo mundo para dançar, inclusive eu dancei aqui. É amanhã o aniversário dele, né? E o Jean, né? Mas amanhã o nosso amigo cantor está aniversariando. Grande abraço. O telefone acabou de travar, então já volto com mais alô, beleza? Pode mais música, vamos? Daqui a pouco eu volto com mais ladainha para vocês. Programa Seu Show ao vivo, TV Precabura, 8 horas e 36 minutinhos. Sobrar de vítima das circunstâncias. Eu tô curando na vida, eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma fora encolhida. Quer ser assim? Só que nessa história ninguém sabe o fim. Você leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher. A gente vive junto, a gente se dá bem. Na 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 na.
dessa história, ninguém sabe o fim. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu macho, você é minha mulher. E a gente vive junto e a gente se dá bem. Não desejamos mal a quase ninguém. E a gente vai à luta e conhece a dor. Consideramos justa toda forma de amor. Essa turma que tá aqui hoje, que é a banda Retroativo. Tô em qual câmera? Tô nessa aqui. Turma, deixa eu falar agora de
Casa das Águas Distribuidora. Tá cortando minha cabeça, né? Olá, Casa das Águas Distribuidora é o ideal para a sua sede. Exatamente, ela fica aqui na rua Ayrton Bezerra, número 184, na Lagoa Redonda. O telefone de contato para você pedir a sua água ou distribuição é o 3476-2281 ou o WhatsApp 987-60-9011, Casa das Águas Distribuidora. Sempre está aqui com a gente, é uma parceria maravilhosa. Um forte beijo. Espero vocês qualquer dia poder vir aqui visitar os estúdios da TV Precabura e estar participando aqui do programa Seu Show, beleza? Eu estou aqui com a lista dos alunos atualizada, tive um probleminha ali com o meu telefone, mas deixa eu mandar aqui. Na verdade, eu quero mandar um grande abraço. Esse programa, logo depois, ele vai ficar a reprise dele nas redes sociais. E eu quero muito que essa pessoa aqui, a Cecília Amorim, lá de Limoeiro do Norte, né? Foi o primeiro programa que eu fiz aqui na TV Precabura. E a gente divulgou uma campanha que ela estava fazendo para poder conseguir comprar. E ela estava fazendo uma vaquinha, né, ex-produtora? Estava fazendo uma vaquinha para poder conseguir comprar uma sanfona para ela, não é isso? E aí a gente divulgou o vídeo dela, a gente conversou um pouquinho, ela estava assistindo o programa e ela conseguiu comprar essa tão sonhada sanfona. Um forte abraço, toda a equipe que compõe a TV Precabura está bem contente, feliz com o seu ganho, esse resultado que você fez, tá beleza? Deixa eu mandar aqui um abraço mais uma vez para essa turma, vou repetir, viu? Carlinhos Lima, Thelma Goldin, Maria Dom, a Orleans Sobrinho, Jaque Araújo, Neudson. Tem um amigo de vocês aqui, viu? O David, não é isso? É o David. David Caurindo, não é isso? Caurindo, amigo de vocês. Ah, amigo do Felipe, né? Até conversei com ele, né? Pra eu fazer uma brincadeira com você. Acabou não funcionando. Não deu certo. Deixa eu pra uma próxima. O Neudson, da onde? Da Limpa Refrigerações. Tá assistindo. Neudson, beijo, viu? Apareça aqui, quero lhe conhecer. Pra lhe dar um abraço, viu? Que você deixa aqui nossos estúdios. Show de bola. O Renê Silva, a Sabrina Santiago, a família da Elida Matriz, da onde, Elinaldo? Da Uruaú, é isso? Lagoa do Uruaú, Beberibe, a Rosana, inclusive, da uma semana passada por lá, né? Show de bola. O Carlos, baterista da banda Ebenezer, está assistindo. Beijo, meu amigo, você estava aqui semana passada. O Cigadinho e o Carlos da banda Sem Vergonhinha. Pronto, turma. Que vos alô, daqui a pouco eu volto com mais. Mas, turma que está em casa assistindo o programa. Você quer pedir sua música, quer mandar seu alô, quer deixar seu recado, entre em contato com a TV Precabura. Pode ser seu recadinho agora, tá? Ou você pode entrar em contato pelo nosso like de mensagem, tá bom? Pessoal, deixa eu dar um recadinho para vocês. Você que quer anunciar aqui na TV Precabura, no programa Seu Show, é muito simples, tá? Vai ser um grande prazer tá anunciando a sua empresa, a sua marca aqui no meu programa. Você pode estar entrando em contato pelo telefone que está aqui, o nosso diretor vai colocar aqui embaixo, tá? Ou então você pode ir lá direto no Facebook ou no site da PV Precabura. Você pode procurar o nosso diretor-geral, Tony Edson, e a nossa diretora de núcleo, que é uma grande produtora, que está todo dia com a maior alegria no coração, fazendo e nos ajudando a fazer os programas da TV, que é a Rosana Maia. Nos procure, tá? Que todos já sabem, né? Que o marketing, a propaganda é a alma do negócio, e aqui é mais uma plataforma divertidíssima de estar anunciando a sua marca ou a sua empresa. Pessoal, aproveitar a oportunidade, deixa eu mandar um grande abraço para a turma lá do Maracanaú. Eu quero falar um pouquinho dessa turma, que é o do Projeto Conduzir. Ano passado, 5 amigos, eles se juntaram, né, nas calçadas da vida, né? Pessoal, como é que a gente pode estar lá colaborando e fazendo mais o bem do que mais a gente já faz, né? E aí eles se juntaram, essa turma todinha, e elaboraram, conversaram o que, que a gente pode fazer e montaram o projeto Conduzir. Se faz bem te fazer bem, por que não conduzir alguém? Exatamente. Eu também estou fazendo parte do projeto Conduzir. Estou bem contente. A gente já vai fazer o nosso primeiro evento, que é o Bailinho de Carnaval, na Casa dos Idosos, que fica lá no Maracanaú. Esse bailinho vai acontecer no dia 9 de fevereiro, lá no Lar de Idosos, Casas
Casa Sábios, tá? A partir das 3 horas. Eu vou estar lá presente para você que quer me conhecer. Toda a turma também. Esse, gente, olha, é tão fantástico, tá? Essa turma é um projeto que está começando agora. Esse é o primeiro projeto. E eles vão mexer com tudo. É sério. Moradores de rua, idosos, crianças, orfanato. É uma maravilha. É muito bonito essa iniciativa deles, que eles mesmos fizeram, tá? Não tem ajuda de ninguém. E a gente está pedindo ajuda para poder, no dia 9, lá na Casa dos Idosos, a gente está levando um lanche, né, produtos, principalmente produto de higiene pessoal. Para você que quer doar, tá? Eu vou deixar o telefone de contato. Mostra, diretor, a imagem dos produtos que a turma de casa pode estar colaborando para poder fazer as doações para essa turma que está fazendo bem, que é o projeto Conduzir. Você pode estar doando sabão, desinfetante, hidratante corporal, perfume, óleo de girassol, tá, gente? Para idosos é muito importante, sabonete líquido, tá? Essa listagem todinha aí você pode, além desses, né? Esses são os mais importantes. Você pode estar doando qualquer coisa, fralda, tá? Eu vou deixar o telefone de contato da turma aqui na tela. Você pode estar conversando com, deixa eu ver com você, a Keiliane, tá? Keiliane, forte abraço, ela que está me ajudando lá nas redes sociais, questão de comunicação. O telefone de contato dela é o WhatsApp, é o 998185735. Ou você pode também estar conversando com o Vitor. O Vitor é 998048589. Projeto Conduzir. É uma iniciativa muito bonita. Eu faço parte, abraço essa causa. E ó, esses 5 jovens, viu? Hoje está conduzindo essa iniciativa que ainda acabou de começar. A gente está com quase 100 pessoas, exatamente. E vai aumentar, se Deus quiser. Vamos estar produzindo e levando o bem para todo mundo que precisa. Felipe, fica aqui, amigo. Como é tocar, cantar, na verdade, ao lado dessa turma aqui? A banda, parabéns, gente, muito alinhada. Vocês, né? A história vai e vem, toca, se junta, não se junta. E a dezembro, agora é o final do ano passado, né, Anderson? Vocês estão aí nessa luta, se ensaiando pra caramba. E parabéns, viu? Vocês mexeram aqui com todo mundo. Fala pra gente aí como é... Tá ao lado dessa turma aqui, né? Tem gente que fala que é irmãos, vocês brigam muito. Como é o convivência com esse pessoal? Cara, os caras são muito bons. São muito bons, né? Eu toquei com muita gente já, só que eles destroem mesmo, né? E assim, eu tinha contato com ele, eu já sabia que eles tocavam. Ele é o? É o Ney. Ney. A gente tentou no fim de 2018. E não deu certo. Ele e o guitarrista, o Alisson. E aí depois eles me chamaram de volta, disse que estava com outros músicos, e aí agora tá dando certo. O Anderson é uma pessoa que tá bem interagida, né, com a banda, né, tá, tem um funcionado. Você é o mais novo da turma todinha? Não, acho que é um dos mais velhos, na verdade. Mais velho, né? Vamos dizer que um dos fundadores da ideia, né, de poder realmente... Conversei bastante a semana todinha com esse rapaz aqui, não vi ele dar um sorriso nos áudios, ele é sério assim mesmo, dá carão em vocês, vocês estão bagunçando, levando cachaça lá para os estúdios lá, aí ele pega, chuta tudo, e bora negar iniciar, que negócio aqui é dinheiro, tem condição de ficar não, né, Anderson? Trouxeram a encomenda hoje, aí só dá para... mais na hora da encomenda, né? Mas ele é sério assim mesmo ou ele é um paizão pra vocês? Sempre sério, sempre sério, sempre sério. Mas pega no pé, mas é bom ter. Que coisa boa. Na bateria aqui eu tenho o Ramon, né, Ramon? O Ramon já veio aqui na TV Precabura, já é filho antigo aqui, já veio algumas vezes. E vai vir mais, viu, gente? Que a banda é maravilhosa, viu? Como é voltar pra cá pro programa? Só que tu veio com outro programa aqui da grade da programação na TV, né? Agora no seu show é a primeira vez. Isso, eu vim no programa da Muzinha, com Beethoven. Mandar um abraço aí pro Beethoven, grande cantor. E agradecer o convite, né? Mais uma vez de estar aqui. Eu que agradeço. Parabéns aí para todo mundo. Esse rapaz aqui fica só mostrando os dentes aqui. Quer mandar um alô para alguém? Mandar um alô aí pra galera que tá curtindo aí os vídeos aí, a galera do rock, né? E a nação musical aí, que tem muita música aí dando uma força pra gente hoje, que tá assistindo aí, torcendo que dê tudo certo pra banda. Beleza, eu fico bem com... Oi? Tem sim, vamos divulgar já. Vamos tocar mais música. Daqui a pouco a gente volta com redes sociais, volta com mais alô, falta mais curiosidade. Você que quer saber dos meninos aqui, viu? Quer saber de curiosidade dele, pode conversar com a gente que a gente fala aqui agora. Retroativo para vocês mais uma vez. Programa ao vivo, programa Seu Show na TV Precabura, Facebook, Instagram, é tudo ao vivo.
side. So remake it love again, I will be there, I will be there. Love, you're in love. So remake it love again, I will be there, I will be there. Fly, baby, fly. We'll be right back.
Programa Seu Show ao vivo, bora conversar sobre saúde, bora falar de saúde. Eu falo que da DR Saúde. A DR Saúde, ela oferece serviços de odontologia, ginecologia com atendimento rápido e de qualidade. Ela fica na Avenida Maestro Lisboa, número 2710, na sala 1, Sabiaguaba. E olha o telefone de contato aí. Telefone de Fortaleza, 3476-9004, 3476-9004, é ADR Saúde, Clínica Integrado. Que coisa boa, mais uma vez, mais um mês, aqui com a gente, fazendo realizar esse projeto magnífico, que é o programa Seu Show aqui na TV Precabura. Tem mais alô pra turma aí? Dá um grande abraço para esse mega novato aqui, o produtor de mídias sociais, né? Da TV, que é o Elinaldo Moura. Tem mais alô da turma? Professor Maurício Manuel, da banda The Teachers. Ó, falei certo? Olha aí, tão maravilhoso no inglês, né? Mandar um grande abraço aí à família que tá assistindo lá no bairro Jacarecanga. Minha mãe, Fátima, Alana, Sara, Sainara, Samara, Jonas. Meu queridíssimo, lindo, o Ben, o Nonato, quem mais? A Sarinha, já falei dela, né? Tem alô aí pra turma? Tem, né? Enquanto ele fala aí, gente, vamos falar de agenda? Vocês têm uma programação já montada para esse mês? Lá, cá? Pronto. A turma vai vir aqui fazer aqui. Essa parte da agenda aí. É bem interessante depois vocês fazerem. A turma gostou bastante, viu, gente? Só elogio lá nas redes sociais. Qualquer dia vocês fazem aí um mutirão aí, fazem um ensaio geralzão. Ó, vou dar uma dica, viu? O Cuca lá, ele cede esse espaço pra vocês ensaiarem e fica a turma lá endoidando lá. Muito massa, viu? Me chamem também que a gente vai fazer uma externa. E aí, Ney, tem agenda já para essa turma? Assim, o seguinte, a questão do Cuca é interessante. Eu até já entrei em contato com eles para a gente participar de um ensaio aberto, né? Por enquanto, a gente está programando, criando um repertório, um show bem... Para fazer um show bem legal, bem diferenciado, diferente do que a gente tem que estar em comum por aí. Eu tô fechando com a casa aí, um barzinho aí, de um brother nosso, do Cristiano, tentando fechar com ele pra gente fazer uma estreia lá. Você vai conseguir, viu? Qual o telefone de contato da banda aí? A banda já tem um telefone pra shows e tal, vocês fazem tudo, né, gente? Casamento, aniversário, barzinho, show. Isso, a gente tá aqui preparando tudo pra fazer casamentos, a gente participa também de aniversário, a gente já... Inclusive, a gente tocou no aniversário uma vez aqui, agora em dezembro mesmo, né? E, assim, estamos aberto aí também a agenda para festas particulares também. Como os caras são muito profissionais, gente, olha só como é interessante. Eles acabaram de voltar. É sério, essa turma aqui, ela está há poucas semanas ou dias, né? Vocês estão ensaiando? Nós ensaio, assim, nós já estamos com um pouco mais de um mês. Mas, assim, a gente já vem de antes, a gente já tinha ensaiado antes, já tinha montado alguma coisa antes, uns projetos, que aí era outra turma e não deu certo, a gente está retornando agora. Mesmo assim complica, é complicado, né? Para poder voltar, montar tudo de novo, pessoas diferentes, personalidade diferente. Isso, pessoas diferentes, né? Então, assim, a gente tem que praticamente recomeçar, né? Mas, galera, já tudo veterano, a gente já vem do baile, já toca de tudo. Pessoal muito profissional, viu? Parabéns aí pra todo mundo. Pronto, gente. Alan. Você falou alguma coisa? Opa, é, gente, Alan. Eu tô só dando as costas aqui pro nosso, vamos pra cá aqui. Que o Felipe tá cantando na frente dele, eu tô ficando na frente dele, mas esse cara aqui é sensacional. Me ajudou bastante aqui nessa semana todinha pra poder trazer pra vocês. Então, não, só reforçando o que o Ney falou. Em relação à agenda, pessoal, até reforçar a questão das redes sociais, para o pessoal seguir, dar aquela força. Isso. Lá a gente vai estar sempre postando novidades em relação a eventos, gravações, programas. E como ele falou também, é um trabalho que a gente está vendo recentemente, né, desde dezembro. Então a gente está mais em juntar material, fazer uma coisa bem legal. E assim que possível a gente já vai estar divulgando alguma coisa a respeito da agenda do show, né? Então quem puder seguir lá as redes sociais, no Instagram é Retroativo
oficial. Beleza? É, quer mandar alô pra turma aí, pra fã-clube, o pessoal que tá em casa, que acompanha vocês? Eu vi que muita gente tava aguardando vocês. É, cara, a gente agradece aí o pessoal que tá acompanhando nas redes sociais. São muitos amigos, pessoas que trabalham também, colegas de trabalho, familiares. E a gente super fica agradecido pelo esse apoio, né, que o pessoal dá. E fica feliz também. Arroba Retroativo Oficial. Então a gente já tá passando horário, pessoal. Eu vou pedir para vocês fazerem a saideira show de bola aí de vocês. E eu vou me despedir dessa turma aqui. Pessoal, muito obrigado mais uma vez, tá? Um grande prazer estar à frente desse programa que a cada dia me anima mais ainda. Tá crescendo, a turma tá procurando. É um projeto novo aqui. Na verdade, é um projeto que a TV Pracabura já vem idealizando há muito tempo, né? Eu que sou a novidade aqui no programa, na verdade. E eu tô contente pra caramba. E semana que vem tem muito mais Programa Seu Show. Eu vou trazer uma outra convidada pra vocês, tá? E eu, durante a semana, eu vou estar publicando quem vai ser. Eu quero agradecer a vocês, gente. Muito obrigado, viu, pela parceria. Vocês te viram fazer esse espetáculo aqui. Parabéns. Valeu, eu fiquei, tava ali só uns pinotes ali. Vamos voltar, com certeza. Me desculpa a voz. Eu peguei um resfriado com essa questão de chove sol aqui. Mas é assim mesmo. Pessoal, obrigado, viu? Forte abraço. Semana que vem tem muito mais Programa Seu Show. Me acompanha lá nas redes sociais. Meu Instagram é @alanbotelho15. Pode ir lá, tá conversando comigo. Dei dicas pro programa, tá? Tem novidades que a gente vai fazer muito externa para poder contar a sua história. Você que é da área da música, quer contar a sua história, entre em contato com a gente. Vai ser um grande prazer estar trazendo a sua história aqui. Quem sabe você pode estar aqui contando no nosso palco, beleza? Até semana que vem. Não deixe garrafa por aí, tá chovendo, os mosquitos estão acabando com o povo, pelo amor de Deus. Forte abraço, um beijo no coração de vocês. Programa Seu Show ao vivo, TV Pracabura. Compartilha, até mais. Tá com o pau negado aí?